Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Aqui nos encontramos para celebrar a Eucaristia, para celebrar também, para nós cristãos, se calhar mesmo a coisa mais importante deste dia, e dificilmente acontecerá o contrário. E por isso vamos também iniciá-la, como sempre acontece, dando conta daquilo que se calhar não esteve bem. Eu estou a falar não só para as irmãs que estão aqui, mas também para todos aqueles que nos acompanham em direto nesta transmissão e que, conforme são 40 neste momento, e que são quase todos já conhecidos, o que é muito bom sinal, porque significa que começamos também a criar a comunidade, mesmo que em tons virtuais. Vamos, dizia eu então, a pedir ao Senhor que nos ajude a reconhecer as nossas faltas e, mais ainda, a corrigir aquilo que temos que corrigir por causa de coisas menos boas que tínhamos feito ou que não tínhamos feito e devíamos ter feito. Confessemos, pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de cada um de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso, vida dos fiéis, glória dos humildes, felicidade dos justos, ouvi as súplicas do vosso povo e saciai com a abundância dos vossos dons os que têm sede das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, a palavra de Deus crescia e multiplicava-se. Depois de Barnabé e Saulo cumprirem a sua missão, voltaram de Jerusalém, trazendo consigo João, que tinha o sobrenome de Marcos. Na igreja de Antioquia havia muitos profetas e doutores. Simeão, chamado Negro, Lúcio de Sirene, Manaém, irmão do Colasso, de Tetrarca, Herodes e Saulo. Estando eles a celebrar o culto do Senhor e a jejuar, disse-lhes o Espírito Santo: separai Barnabé e Saulo para o trabalho a que os chamei. Então, depois de terem jejuado e orado,
impuseram-lhes as mãos e deixaram-nos partir. Enviados pelo Espírito Santo, Barnabé e Saulo desceram a Seleucia e de lá navegaram para Chipre. Tendo chegado a Salamina, começaram a anunciar a palavra de Deus nas sinagogas dos judeus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Deus se compadeça de nós e nos dê a sua bênção. Resplandeça sobre nós a luz do seu rosto. Na terra se conhecerão os vossos caminhos e entre os povos a vossa salvação. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Alegrem-se e exultem as nações, porque julgais os povos com justiça e governais as nações sobre a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Os povos vos louvem, ó Deus, todos os povos vos louvem. Deus nos dê a sua bênção e chegue o seu temor aos confins da terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus em alta voz: quem acredita em mim, não é em mim que acredita, mas naquele que me enviou. E quem me vê, vê aquele que me enviou. Eu vim ao mundo como luz, para que todo aquele que acredita em mim não fique nas trevas. Se alguém ouvir as minhas palavras e não as guardar, não sou eu que o julgo, porque não vim para julgar o mundo, mas para o salvar. Quem me rejeita e não acolhe as minhas palavras, tem quem o julgue. A palavra que anunciei o julgará no último dia. Porque eu não falei por mim próprio, o Pai que me enviou é que determinou o que havia de dizer e anunciar. E eu sei que o seu mandamento é vida eterna. Portanto, as palavras que eu digo, digo-as como o Pai me as disse a mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Bom, realmente quem escuta esta leitura do Evangelho que eu agora acabei de ler fica assim um bocadinho... Eu digo aquilo que já disse outro dia. Se nós estivéssemos no lugar dos destinatários, daqueles a quem Jesus disse isso, certamente que se calhar pensaríamos para nós, realmente ele não está bem a regular do juízo, porque quem me vê, não me vê, não vê a mim, vê o Pai, eu e o Pai, não sei mais quantos, aquilo era uma atrapalhada que, de facto, só mesmo com a oração é que se lá ia. E com um grande espírito de humildade para reconhecer que este trocadilho de palavras, porque no fundo trata-se de um trocadilho de muitas palavras, e também é de propósito porque escritas por São João, o que ele quer no fundo é também fazer catequese mais do que dizer, para fazer aquilo que Jesus está a pedir, ele está a adaptar a mensagem de Jesus às suas comunidades em concreto. Mas eu hoje, se calhar, eu queria sobretudo assentar aqui a minha atenção
num aspecto que me parece talvez importante e que é da primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos. Sem que antes faça aqui uma pequenina palavrinha de boas-vindas a todos aqueles que estão aqui na nossa companhia e que são muitos daqueles que, de facto, habitualmente já nos fazem companhia diária e nestes últimos tempos às 18 horas por causa desta coisa da pandemia, mas outros que, ou muito me engano, ou se não é a primeira vez, pelo menos dá-me a impressão que será que não serão muito habituais e por isso quero dar as boas-vindas. Eu estou a falar de alguém que está aqui na Califórnia, também estou a falar de alguém que também está nos Estados Unidos e que de facto, não sei, agora não me lembro qual é de facto o estado em que se encontra, e depois outros que são aqui da nossa zona, desde Espinhel, passando por Barro, passando por mais longe, mas que já é habitual, a Hilda, que está no Canadá, também outros, muitos outros que estão em Águeda, já nem falo da Ângela, que está na Piedade, como já disse, mas em Águeda mesmo, a Maria do Rosário, a Maria Matos, depois aqueles que estão no Brasil, o Marcelo, que está em São Paulo, o José Luís, que está, de facto, no Rio de Janeiro, outros nos outros arciprestados, sem ser de Águeda, mas por Vagos, esta Margarida, não sei de onde é que ela é, estou a notar que, de facto, é uma das... O resto é tudo gente que a gente já conhece, e a Otília Ferrão, também Rosário, que está na Suíça, a Clélia, que está na França, está aqui o António Gaspar, como eu dizia, que já não é a primeira vez que aparece, sei que ele está nos Estados Unidos, mas não sei onde, em que zona concreta, e por isso é que, de facto, eu penso que é importante que se faça, às vezes, esta interação, como eu, de facto, ainda há pouco tempo defendi, porque penso que é importante e depois também a Noémia, penso que é a primeira vez, e depois outros da paróquia, o Gilberto, que agora chega, e a Anabela também, sejam bem-vindos. Neste momento estão 56. E como eu estava a dizer, aquilo que me chama mais a atenção nesta primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, a palavra de Deus crescia e multiplicava-se. Depois de Barnabé e Saulo cumprirem a sua missão, voltaram de Jerusalém, trazendo consigo João, que tinha o sobrenome de Marcos, portanto, Marcos que escreveu o Evangelho. É este João Marcos. Na igreja de Antioquia havia profetas e doutores, e depois até se diz Simão, chamado Negro, Lúcio, de Sirene, Manaém, irmão Colasso do tetrarca Herodes, e Saulo, que mais tarde seria o São Paulo. E agora ouça, e é aqui que eu quero chegar. Estando eles a celebrar o culto do Senhor e a jejuar, disse-lhes o Espírito Santo: separai Barnabé e Saulo para o trabalho a que eu os chamei. Então, depois de terem jejuado e rezado e orado, impuseram-lhes as mãos. Cá está este gesto da imposição das mãos, que é um gesto que já vem dos primeiros tempos, da imposição das mãos, que acontece ainda hoje na ordenação diaconal, sacerdotal,
um gesto, portanto, de muito carregado e de envio. E depois impuseram nas mãos e deixaram-nos partir. Enviados pelo Espírito Santo, de novo o Espírito Santo, e antes de escolher foi o Espírito Santo que lhes falou, e é sobre isto que eu queria falar também. Enviados pelo Espírito Santo, Barnabé e Saulo desceram a Seleucia e de lá navegaram para Chipre, tendo chegado a Salamina, começaram a anunciar a palavra de Deus nas sinagogas dos judeus. Ora bem, esta gente, particularmente, que foi enviada, e como aqui foi referido, depois de Barnabé e Saulo cumprirem a sua missão, voltaram de Jerusalém, trazendo consigo João Marcos. Na igreja de Antioquia, estando eles a celebrar, o Espírito Santo disse-lhes: separai Barnabé e Saulo para o trabalho que os chamei. Ouçam, Barnabé e Saulo não era gente qualquer, não era... E em Antioquia, de facto, havia muito trabalho. E ao dizer que foi o Espírito Santo que lhes falou, que todos nós entendemos, como devem imaginar, uma pessoa que esteja a ouvir isto e que não tenha um bocadinho de formação, pode até pensar que houve alguém chamado Espírito Santo. Como se o Espírito Santo falasse: olha, separai, tomem, eu, o Paulo e o Barnabé, vai para ali, o Saulo e não sei mais quantos. E ouçam, estas coisas não são assim. Estas coisas acontecem, como aqui foi dito também, porque eles rezaram. Eles procuraram saber o que é que Deus queria deles. Eles procuraram saber como é que Deus, o que é que Deus pensava do assunto. E para isto é preciso ter este encontro com Deus, com o Senhor. E este encontro com o Senhor, e vocês sabem muito bem, porque rezam todos os dias, treina-se. Isto até pode parecer assim um bocadinho, mas é isto. Há dias e dias. Eu não estou a dizer nenhuma heresia se eu disser que há dias em que vocês devem ter mais dificuldade em rezar do que outros, em que vos apetece mais do que outros, porque isto não é uma questão só de apetência, é uma questão também de treino. Assim como nós, assim como um atleta, antes das maratonas e dessas coisas todas, tem que se treinar para poder fazer essa marcha, no plano religioso é também a mesma coisa. Quantas e quantas vezes, de facto, nós quando estamos aflitos, e não só quando estamos aflitos, nós pedimos ao Senhor ajuda, mas não é só. Pedimos ao Senhor que nos ilumine. E sobretudo em alturas em que estamos com muitas dúvidas. E como é óbvio, penso eu, o Espírito Santo nunca falou assim: olha, Zélia, vai para ali. Olha, Irmita, Doce Linda. E Rosa, ele não fala, e Júlio, ele não fala assim, nem assim, até pode falar através de outra pessoa qualquer que nos diga os nomes, com certeza. E ele fala sobretudo através dos acontecimentos, e aqui é a mesma coisa. Nós temos que perceber um bocado isto, porque senão a gente anda assim com esta ideia assim um bocadinho mística. Mística no pior sentido que a gente às vezes pode dar ao tempo, porque às vezes perguntas: então como é que foi o chamamento, como é que foi a vocação? E depois encontramos também pessoas: olha, eu estava ali, abri a Bíblia, tal. Até pode acontecer que uma outra vez até seja assim, só que estas coisas não funcionam desta maneira. E acho que é importante que todos os nossos amigos, que eles já têm de facto também eles uma boa formação, entendam que estas coisas é uma maneira de falar, é uma forma de se exprimir. O Espírito Santo fala no nosso coração quando rezamos. E, de facto, eles, depois de rezar, depois de analisar a situação, o que é melhor? Então estas pessoas fazem-nos tanta falta. Não, mas entre alguém que está aqui a precisar e outros que precisam mais, não tiveram dúvidas. E depois de rezar, sentiram que o Espírito Santo os tinha inspirado e
os tinha aconselhado a fazer aquela escolha que eles acabaram de fazer. Eu penso que é muito importante isto porque, como digo, às vezes as pessoas pensam que estas coisas se resolvem com milagres e com grandes coisas extraordinárias, e são coisas ordinárias. São as coisas mais simples. E é através das coisas simples e pequenas que Deus faz coisas grandes. E é através de fracos instrumentos, eu falo por mim, que Deus também vai fazendo alguma coisa de jeito, espero eu. E é assim que nós, de facto, temos que entender, e mesmo assim entender, e não é só com a cabeça, como é evidente, é como nós costumamos dizer, com o coração. Este projeto que Deus vai assim realizando, connosco, apesar de não precisar, Ele quer precisar de cada um de nós, para, através de cada um de nós, fazer aquilo que Ele entende por melhor que se faça. Era este o recado, ouçam, era este o recado que eu gostava de vos transmitir hoje, a estes 55 que estão aqui realmente na nossa companhia, e por isso nós vamos terminar, precisamente, vou terminar com pedindo ao Senhor que nos ajude a criar esta intimidade com Ele, a rezar-lhe, às vezes, muitas vezes com a vida, também com a oração, também com a liturgia das horas, também com a recitação do terço, mas, sobretudo, também na Eucaristia, onde nós somos convidados a perceber e a abrir-nos à Sua Palavra, para que, através destas coisas simples e grandes, através de cada um de nós, o Senhor possa, tal como Maria o disse, o Senhor fez em mim grandes maravilhas. Santo é o Senhor. A propósito destas últimas observações que eu aqui acabei de fazer, diz o Marcelo, lá no Brasil, aqui no Brasil, a Conferência dos Bispos ensina que estar aberto ao Espírito ocorre através do ver, julgar e agir. Através da... como é que era? Movimento católico. Mas como é que se dizia isso? É isso mesmo, é? Da ação católica. Da ação católica, exatamente. Do ver, julgar e agir. Ver, para julgar e depois para agir em conformidade. Está aqui, de facto, o Marcelo a dizer exatamente isto. Pronto, e nós vamos, de facto, também colocar em cima do altar todas as nossas intenções, todos os nossos pedidos, aquilo que a gente pensa que é importante e aquilo que a gente pensa que não é importante, porque às vezes aquilo que a gente julga que não é importante até é mais importante do que aquilo que a gente julga que é importante. E nestes trocadilhos todos que eu estou a dizer, cada um também de nós tem as suas intenções, tem certamente os seus pedidos a fazer, esta comunidade em concreto, cada uma destas irmãs, cada um de todos aqueles que estão na nossa companhia terão certamente também muitos pedidos. Vamos encaminhá-los todos ao Senhor para que Ele nos dê o melhor. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Escutai, Deus de bondade, estes pedidos que nós, sobretudo, dissemos no nosso íntimo e que queremos, na medida do nosso entendimento, que Tu nos dês aquilo que realmente for melhor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Tem aqui umas lamparinas muito bonitas. Obrigada. Antes que vocês pensem que eu não reparei, mas já reparei. Também é reparador.
Salvador. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Pelo mistério desta água e deste vinho, sejamos participantes da divindade de Cristo que se dignou assumir a nossa humanidade. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, que pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do nosso trabalho, canseiras, tristezas, alegrias, angústias, mas também sinal da nossa esperança, e que hoje aqui vos apresentamos para vós e que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, que pela admirável permuta de dons neste sacrifício, nos fazeis participar na comunhão convosco, o único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos e, entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e santos proclamamos a vossa glória, dizemos, cantando numas horas. Santo, santo é o Senhor, santo é eterno o seu amor. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hossana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hossana nas alturas. Santo, santo é o Senhor. Santo é eterno o seu amor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e bem. Isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo reunidos num só corpo. Lembrai-vos desta Igreja que está aqui reunida
e que está espalhada pelo Canadá, pelo Brasil, pelos Estados Unidos, pela Suíça, pela França, tanto quanto eu sei são estes e não tenho conhecimento de mais outros de fora que estão também aqui dentro connosco, mas também todos aqueles que estão no nosso país e que também de proveniências diversas, também aqui do nosso arcipestado sobretudo e das minhas paróquias em particular, estão também aqui connosco. Tende misericórdia, Senhor, desta Igreja que se encontra espalhada pelo mundo e aqui também presente, e nunca se calhar esta expressão teve tanto sentido, espalhada pelo mundo e aqui também presente, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António, todo o clero, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus. Lembrai-vos também, Senhor, de todos aqueles que queremos recordar e que, tendo falecido há muito ou há pouco tempo, que também agora, neste momento, os queremos lembrar. Acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tende misericórdia também de todos nós que aqui estamos. E dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, ela que para nós e para as irmãs aqui é a Senhora das Dores, mas que tem muitos nomes, mas que é a mesma pessoa, a Senhora de Nazaré, Maria, a Mãe e Filha do próprio Filho, ela que nas minhas paróquias é lembrada como Senhora da Piedade, Senhora da Conceição, Senhora da Assunção, ela que aqui em Trabaçou é recordada e venerada como Senhora dos Milagres, Senhora das Dores, como aqui falei, e Senhora do Amparo, ela que no arcipestado de Águeda é venerada como Senhora do Acolhimento, ela que no nosso país é a Senhora de Fátima, ela que no Brasil é a Senhora da Aparecida, ela que na Polónia é a Senhora de Częstochowa, ela que em França é a Senhora de Lourdes, ela que é também Senhora do Pilar em Espanha, ela que tem tantos outros nomes, mas que é a mesma, que desde o princípio do mundo dai-nos a graça, dizia eu, de participar na vida eterna com esta mulher especial, porque é mãe de alguém ainda mais especial que é Jesus, de quem ela é mãe e filha, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos. E não é bem mal que eu, de facto, recorde aqueles que são venerados também nas paróquias. São José Operário, Santo André, São Pedro, para lembrar aqueles que são recordados assim na paróquia de Espinhão, também Santo António e Santo Adrião, em Ores da Oliveira, e aqui também em Trabaçou, para lembrar a Santa Luzia, São Caetano, Santos Mártires de Marrocos, os primeiros mártires da Ordem dos Franciscanos, e o nosso padroeiro, que é santo, mas que é o arcanjo, São Miguel, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E com a ajuda de Santa Joana Princesa, que está a chegar o dia 12 de maio, que é a padroeira da nossa diocese, rezemos assim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal e dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Por
Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, a dar-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Bom, já estáis habituados, eu estou a falar para aqueles que estão a acompanhar a nossa celebração por esse mundo fora e pelo nosso país adentro. E agora estou a falar para vós e não tanto para as irmãs, que certamente gostarias de comungar, e já que não estás aqui fisicamente para o fazer, podes fazer esta oração que eu agora irei rezar, e se alguém a tiver, pode também colocar para que outros a possam fazer também nestes comentários. Aqui estou, Senhor, de coração aberto para te receber. Eu te adoro em todos os lugares onde habitas. Eu te adoro na Eucaristia. Tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Sei que desejas entrar em cada pessoa que te deseja receber. Dá-me a graça de acolher a tua presença e de te guardar na minha alma e de te levar onde quer que eu vá e de não deixar que nada me separe de ti até à hora da minha morte. Amém. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Foi eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto. E o vosso fruto permaneça. Não fostes vós que me
E nós vamos recitar a oração do Covid, a oração para pedir ajuda, conforto e salvação a propósito desta pandemia. Deus Pai, Criador do mundo, onipotente e misericordioso, que por nosso amor enviastes o teu Filho ao mundo, como médico dos corpos e das almas, olha para os teus filhos, que neste momento difícil de desorientação e consternação, em muitas regiões da Europa e do mundo, se voltam para ti em busca de força, salvação e alívio. Livra-nos da doença e do medo. Cura os nossos doentes. Conforta os seus familiares. Dá sabedoria aos nossos governantes. Energia e recompensa aos médicos, enfermeiros e voluntários. Vida eterna aos defuntos. Não nos abandones neste momento de provação, mas livra-nos de todo mal. Tudo isto te pedimos, ó Pai, que com o Filho e o Espírito Santo vives e reinas pelos séculos dos séculos. Amém. Santa Maria, Mãe da Saúde e da Esperança, São José, Protetor da Humanidade, roga por nós. Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios, e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E para aqueles que estão na nossa companhia, neste momento estão 45, volto a lembrar que hoje, às 9:30 da noite, aqui de Portugal Continental, teremos a recitação do Terço do Rosário, em que eu estarei na Casa Paroquial, como acontece habitualmente, e as irmãs estarão aqui, e será por isso mesmo esta maneira de fazermos o Terço de uma maneira mais interativa, onde também conto com a vossa participação. Por isso, hoje às 9:30 é o Terço, amanhã, quinta. O tempo passa muito depressa. Quinta-feira, amanhã, à mesma hora de hoje, teremos aqui a Eucaristia, às 6 da tarde, e também às 9:30 da noite, teremos precisamente também aquilo que vamos ter hoje, a recitação do Terço. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem paz. Até logo. O Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Para Maria Ramos, peace be with you and you too.